for you like this. You're over my head, I'm out of my mind. Thinking I was cool in the wrong time. One of a kind, living in a world gone plastic. Fala galera do YouTube, seja muito bem-vindo ao canal NecoFei. Isso mesmo galerinha, hoje estou aqui com o Tavinho. Manda um salve aí, Tavinho. Fala aí galera, que eu tava trazendo mais um vídeo aqui no canal do Neco. É isso aí galera, tem canal Tavinho? Tem, Tavinho TV. Beleza, estou aqui com o Márcio. Salve, salve Márcio. Salve, salve minha galera. Boa tarde em primeiro lugar. Quer dizer, aqui onde eu moro é boa tarde. Pra vocês é boa noite, viu? É isso aí. É, estamos aqui com o trator da Fendt. Dois tratores da Fendt e um da Massey Ferguson. Então, galerinha, nós vamos estar fazendo o plantio do terreno que tem ali na frente. Pode puxar a fila aí, Marcos. É, e vamos estar logo fertilizando atrás também. Então, bora lá. A filinha. Vamos botar o trem. Fazer esse trem render agora. Eu queria mandar um salve. Vai, né, agora. Oi? Eu queria mandar um salve pra galera da Delta, Telespol. Negócio que soltou sozinho. Aperta o quê? Chega perto dele e aperta o quê? Não, mas tem que ser alinhado. Rapaz, como é que o trem desse aqui faz isso, rapaz? Não tá na live, rapaz. Ai, meu Deus do céu. Rapaz, ó, pra falar a verdade pra vocês, cara, ó. Eu tava a 50 metros de distância. Peraí que vou engatar. A 25 metros de distância. Pra acontecer um negócio desse, uma hora dessa, cara. Desce aí, deixa eu engatar pra você. Eu tava ajeitando a minha internet quando aí agora eu trator. Rapaz, vou te contar, ó. Faz parte. Pronto, essa é uma troca. Hein, é igual aquela música, faz parte do meu show, meu amor. É, ué, faz parte, né? Rapaz, essa live vai ser das melhores. Comigo aqui, galera. Ô, galera, manda um salve aí, viu? Ô, queria mandar um salve aí pra galera da Delta Transportes aí. Inclusive o Márcio lá é supervisor da empresa. Salve pro Márcio aí que tá participando com a gente. Um salve lá pra gangue dos Biladeiros lá, que é a nossa equipe. E um salve para o Alan Borges, que me emprestou o fim dele para eu estar gravando aqui com o Neco. Salve aí para todo mundo. Beleza, salve, Neco. Salve aí para todos. Oi. Fala, coi, tu errou o caminho, hein, Neco. Não errei não, segue eu, você passa adiante. Pera aí, só um pouquinho, galera, só um pouquinho. Eita, começou a meninada começou antes de chegar o tempo. É porque eles estão animados, e o canal do Neco eles conduzem. É, tá certo. O que tu tá fazendo, tá vendo? Tu quer passar por cima do carro mesmo, é? Rapaz, é um maquinário lá, bom esse, ó. Ai, cara, violento, bicho, quer passar por cima do carro mesmo, é? Oxente. Peraí, só um pouquinho. Deixa eu desacoprar o coisa aqui. Pra quem tá jogando pela primeira vez no G29, tá de parabéns, Marcio. Cara, eu tô no teclado, porque se eu for pro G29, entendeu? Eu tô no normal mesmo, porque senão... Não no teclado, pode... brincar de novo no teclado. De novo no teclado. Como é que vai fazer isso aí, né? Explica aí. Ué, eu passo aí, Tavinho. Vamos plantando na frente, você vai passando o adubo pra trás, fertilizante. Como é que qual que é o botão que aperta? Aperta o B, eu acho. É isso mesmo. Aperta B e só seguir nós daí. Quando vai passando na frente, você vai... Você vai coisando adubo pra trás. Ô, Marcio, você é o que planta aí. Não, o meu é igual... Pera aí. O meu tá indo sozinho, ó. Gente, pra quem não sabe, eu tô ensinando o Marcio a jogar aí, gente. Então... Então vou... Ó, galera, pelo amor de Deus. Ó, o meu tá indo sozinho, que conversa é com ele, como é que... Eu pego o controle disso aqui. Aperta o H, bicho.
Aperta o H. Você é sozinho mesmo, é? É, Renato? Não, aperta o H que ele para de andar. Rapaz, eu quero controlar o bicho. Não quero estar eu mesmo sozinho. Ah, então, pelo amor de Deus. Tá botando piloto automático, daí não vai. Ô, oh, mano, meu Ah, mas já tem muita coisa, ó. Coisa. Bugou tudo. O que bugou? Ah, o outro tá doidão lá pra trás. Ih, perdeu a conexão. Caiu. Quem caiu aí? Não, faz isso não, gente. Não vai roubar meu parceiro, não. Ah, que é isso? Aí, ó. Eu acho que foi minha internet que caiu dessa vez. Ixi, não, tu tá aqui ainda. Minha tá complicado pra gravar, viu? Coisa de louco. Não, tá complicado não, vamos lá. Dá pra brincar. A net... Olha, cara, a net do Brasil é meio complicado, bicho. Sei lá qual. Fala isso não, que eu sou vendo na internet, hein? Ah, não, mas tem internet que é boa. Não, mas, não, mas é boa, a mas sua presta, mas essa daqui é um lixo. Cara, opa, vai. Ó, Márcio, é, você aperta o V, depois você aperta o B. V? Primeiro o V, depois o B. Aí você começa a andar no trator. Rapaz, falar gente, não é falar não, mas eu tava doido por esse jogo aqui, ó. Ixi, Maria, aí, rapaz, o negócio complicou. Pô, alguém caiu aí, ó. Pera aí. Ainda bem que... Não, caiu não. Foi o... Tavinho que entrou. O Tavinho que entrou. É, ó. Cara, porque... Ó, tô de volta, rapido. Por exemplo, rapido, tô de volta. A minha internet, ela tem 10 mega. Beleza. Pra baixar as coisas é rapidinho. Isso quando não tá ruim. Rapaz, mas de upload, cara, é uma micharia. Pra quanto? Tá dando, quanto de upload o teu? Dá, acho que 59. Hein? 59. Tem alguma coisa errada então, viu? Não, a internet não dá. Mas, eu pego, da Oi aqui e da Vimbratel. Então, mas a nossa aqui não virou nada não, cara. Nós usa duas internet, uma de 5 mega. E 3 de upload e uma de 10 mega com essa micharia de upload aí. É errado, hein? É. Eu não sei quanto é, é um lugar. Oi. Né? Não é grande. A minha é da Alberto Coin. Os operadores não tem nos outros estados. Incrível, só tem o estado de Minas Gerais. Mar. E a única empresa que tem aqui. Tem a verdade, Oi. Mas é ruim. Como que é o nome? A minha é empresa? Brasil. A minha aqui é sem fronteira. Opa, aí sim. Oi, mas não, daqui sim, um dia a gente vai expandir aí por aí. Eu vou comprar uma internet sua aí. Boa, na hora, mano. E outra, hein? A gente não cobra, a gente só cobra a instalação, viu, gente? O aparelho é a gente deixa na casa da pessoa, quando ela não quiser. Não tem negócio de pagar multa não, viu? Aqui quando você vai religar, você tem que pagar a taxa de religamento, tem um monte de coisa. Não, nós não tem isso não. Ah, não, pelo menos na outra internet 5 mega é assim. Não, a gente não tem isso não aqui. A minha aqui é da Algar, aí tem 2 mega de download e 0 de upload, então assim, tá horrível. Nossa senhora. Ó, oh, quem conhece o Isaac da Fênix? Eu acho que não conheço, não. Não, né? A internet dele, cara, ele usa, aí agora deu um problema na internet dele. E o cara cobrou R$400 pra poder instalar, entendeu? Oh, ainda não tá do jeito que ele quer, entendeu? A internet dele. Os caras querem cobrar mais que a Dilma. Tavinho, tu tá regando o que aí? Que a gente nem terminou aqui ainda. Também não sei. Ai, meu Deus do céu. Tô mais perdido que cachorro de mudança. Tá mais perdido que cachorro quando cai na mudança. Não, ele tá regando onde a gente tá fazendo as coisas. Tavinho. Utilizando, eu vou te contar. Não, faz isso não. Meu parceiro, ele tá me fazendo vergonha. É, mas não é mesmo. É, os noobs que não sabem jogar desse jeito. Cara, eu não sei nem jogar esse jogo, hein. Eu tô aprendendo agora, mano. Ih, você fica
ficar comigo, eles vão aprender muita coisa. Ensinei muita gente. Eu também, mano. Eu também, tipo, eu comecei a jogar hoje, com o Neco. No primeiro dia. Cara, mas eu vou falar uma coisa pra ti. Eu tava esperando ver se ia ter uma promoção na Steam, cara. Mas a Steam não fez promoção de carnaval, cara. Mas logo tem. Você vai ver. Agora eu não quero mais não, eu ganhei o jogo já. Aí sim. Cara, essa semana meu PC Gamer queimou a placa de placa mãe e a memória RAM, cara. Agora complicou. Comprei a placa de vídeo. Agora eu ia ter que trocar a fonte porque a placa de vídeo tem um soquete que é diferente. Tá, agora qual é a placa que tu comprou? Não, eu comprei a placa 960. Aí o soquete é diferente, sabe? Beleza. Aí o que aconteceu? Daí eu ia trocar a fonte. Agora essa semana agora me queimou a memória RAM e me queimou a placa mãe. Tá, vim, caiu. É, entrou de novo. Entrou de novo. Tô de volta, rapidinho. Cara, olha, eu tô com 8 de memória, quero botar agora. Quero deixar o meu PC com 32. Olha, a minha placa é uma GT a 180. A minha fonte é de 600. Aí sim. Dois HD de 1 tera cada um. O meu é um i3, é uma placa 750 que tava, né? Que eu não ponho a 960 ainda. E pelo jeito eu vou demorar pra ponhar. Para com isso, né? Dois HD, um de 150 e um de 500. Sabe onde foi que eu comprei? Eu moro aqui, vou falar pra vocês aqui. Moro do lado da Bolívia, cara, 240 quilômetros. Nossa. Eu moro. E aqui, coisa tá barata, cara. HD, principalmente HD, coisa, entendeu? Cara, aqui é muito caro. Eu tô querendo comprar a placa mãe agora. Não acho a placa mãe por aquele tipo de soquete do meu processador. Eu vou ter que trocar a placa mãe com processador e tudo. Vou falar uma coisa pra ti. Eu me falaram, não sei se é verdade, mas tem uma placa mãe e um processador i7. O cara tá pedindo no processador i7, tá pedindo R$370. Cara, eu não sei. O meu amigo disse que vai me passar o endereço da pessoa. Eu preciso, só que a placa mãe é 500 conto. A placa mãe é cara mesmo. Mas aí a placa mãe eu compro na Bolívia. Essa é mais barata. O meu PC é uma placa mãe Asus B1MK. O meu 8 GB de RAM. Com duas Rainbank de 4 GB, dá 8 GB, uma GTX MSI 752 GB e um i3 4170. Tá bom. Aí sim. Bom. Legal. É, boneco que grava comigo aí desde 200 inscritos. Eu é um i3. Desde 200 inscritos ali, eu comecei com o i3 540 e hoje estou com 4170, só para você ver. Eita, aí sim. O meu complicou, a placa mãe. O Neo também tava com o PC, tá vendo que não era. Cara, arruma uma coisa e estraga outra. Na moral, comprei a placa nova para apanhar no PC, agora queima a placa mãe e memória RAM. Engraçado. O Neco tá me ensinando e tá deixando os plantes dele pra trás. Quem, eu? É. Eu não, tô catando as manchas que ficou pra trás aqui. Cadê o meu parceiro, cara? Eu tô. O parceiro aqui. Não tá. Cadê o trator dele, hein? Tá atrás, pô. Ei, meu irmão, aqui em casa aqui é 3 meninos, um coelho, 4 cachorros e 3 gatos. Amor. Eu, você, 3 filhos e um cachorro. Cara, eu tenho 6 filhos, na verdade. Eita.
É mais velho, tem 18 anos. O Neco também tem 18. É, ué. Tem quantos filhos, Neco? Nenhum, sou casado, sou sorteiro. Ele era namorado de uma menina e até aconteceu o que aconteceu. Fala em chifre, não. Não vai falar em chifre. Essas coisas não, Tavinho. Tô falando de eu, doido. Eu tinha namorado até aconteceu o que aconteceu. Faz parte, cara. Arruma outra e fica de boa. Ah, falei pra ti, vou cantar a música de novo. Faz parte do meu show, meu amor. É, tá certo. Eu? Ah, mano, quando as coisas tem que dar certo, dá certo. Quando tem que dar é que não era pra dar mesmo. É verdade, cara. Eita, mas... É daquele jeito, né, que a gente fala, né? Omar, é igual assim. Omar, eu fiquei super mal quando meu PC queimou. Você varar a rua. Você me espera lá que eu vou. Como é que é? Só que você varar a rua aí, você me espera. Que eu vou encerrar o vídeo aí. Encerrar o vídeo aí. Aí depois a gente vai fazer. Ah, vai encerrar por quê? A gente já fazer a continuação. Tá bem. Tem sim? Espera eu aí na hora de virar. É, pra dois noobs que tá iniciando um jogo, tá de parabéns. Tá bem, eu tô ensinando vocês, vou deixar vocês craques aqui. Ah, vou te esperar aqui já. Beleza, espera aí que nós vamos encerrar o vídeo. Senão eu já achei o vídeo já com umas 3 horas de vídeo ou mais. Sei não, hein. Baseando meio por cima. Uhum. Meu pequeno aqui de 8 meses aqui, o bicho. Ah, se eu te contar que ele pega o meu volante aqui, meu G27, vai ele que roda. Uhum. Pelo truque. Eita! Aí sim! De pequeno já aprendendo. Bom, é isso aí, amanhã, galera. A gente vamos estar encerrando tudo por aqui aí, ó. Fazer o especial do Márcio aí. Do Tavinho também, Tavinho. Quer mandar um salve pra galera aí, ó. E ó. Salve. Opa. Salve, salve, galera. Um abraço pra vocês aí, viu, mano? Aí, isso aí, Márcio. Lembrando vocês, galera, quem não foi inscrito no canal aí, se inscreva, deixa aquele likezão maroto aí. Compartilhe com os amigos aí que não conhecem o canal. E é nóis, tamo junto. Ah, lembrando vocês, vão ter continuação desse vídeo aqui. Falou, tchau, tchau. Tchau, tchau.